uma corrida agradável e uma paisagem muito bela. Podia fazer mais, não é? Mas a preguiça é aquela base. Mas eu vou fazer aqui. Essa tem uma vista de rio, muita água, muita sombra, principalmente com este calor. Dá para ver. Acho que é e este é realmente o local mais idílico para a vida.